gente, agora nós vamos para nossa terceira aula de matemática. Meu nome é Andresa e eu vou estar com vocês hoje vendo mais uma aulinha. Hoje nós vamos ver sobre... sobre o número 10, que eu acho que nós não vimos ainda, e os números ordinais. Um outro assunto também bem facilzinho, tá bom? Vocês vão aprender bem rapidinho, vocês vão estar bem sabidos. Na verdade, eu acho até que vocês já sabem, só que não sabem que é esse número aqui, números ordinais. Então, para iniciar da nossa aula, nós vamos ver um pequeno poeminha, tá bom? Que vocês vão ler daí comigo. Então, vão acompanhando a leitura, hein? O título desse nosso poeminha é Minhas Mãozinhas, que quem escreveu esse poema foi Denise Soares. Então vamos lá, hein? Minha mão tem 5 dedos que me ajudam a brincar. Mas nas horas de serviço, todos sabem trabalhar. Mão direita, mão esquerda. Quantos dedos elas têm? 10 dedinhos, 10 amigos que eu não troco por ninguém. Então, esse aqui é um pequeno poeminha que Denise fez, tá bom? Que dá pra gente trabalhar sobre a questão do número 10. Afinal de contas, quantos dedos que nós temos? Nós temos 10 dedos da nossa mão, não é verdade? Assim também como nós temos 10 dedos nos pés. Olhem bem para os pezinhos de vocês aí. Nós temos 10 dedos nas mãos e 10 dedos nos pés, não é verdade? Então, aqui fala sobre isso. Ele fala sobre os dedinhos dele. Então, é isso que nós vamos trabalhar hoje, sobre a questão do número 10. Como é o número 10? O número 10 é o número 1 e o número 0, que nesse caso é um elemento acompanhando. Então, esse daqui é o número 10, ó, o número 1 e o número 0. E aqui dá para contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, depois do 9 vem o número 10. Já sabe, depois do 9 vem qual é o número? Exatamente, o número 10. O número 1, o número 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui dá para você contar certinho. São 10 estrelinhas. Sabe? Cada uma aqui eu coloquei estrelinha certinho. Uma estrelinha, duas estrelinhas, três estrelinhas. Aí assim vai até chegar no número 10. E aqui nós vamos contar para ver se tem 10 estrelinhas. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, dá para contar certinho. Então, nós temos o número 10 aqui, que é o 1 e o 0, mais 10 estrelinhas representando ele. Então, vocês já sabem que quando vocês verem o número 1 e o 0, qual é o número? Exatamente o número 10. Então, já sabem. Aprenderam bem fácil, bem rápido, não é verdade? Então, pronto. Então, quando você pega os números antes de 10, dá para você fazer somas e até mesmo chegar ao número 10. Por exemplo, 9 mais 1 é igual a 10. 5 mais 5 é igual a 10. Esse 5 mais 5 é muito fácil. Nós temos 5 dedos em uma mão e 5 dedos na outra mão. Se você juntar essa mão, nós vamos ter o número 10. Assim também como 6 mais 4 é o número 10. E nós temos outras várias possibilidades de soma que nós podemos, com os números anteriores, chegar ao resultado do número 10. Então, aí no dia a dia de vocês, vocês vão ver várias continhas assim rápidas e coisinhas práticas que vocês vão obter o número 10, tá bom? Isso aqui é só uma observação para vocês ficarem sabidos e atentos e observarem que é bem legal isso. Afinal de contas, matemática é bem fácil. Então, pronto. Então, vocês já sabem sobre o número 10, né? Agora vocês vão ver essa musiquinha aqui, bem legal, do O Trenzinho, que é da turma do Balão Mágico.
Então assistam esse vídeo aí do trenzinho do balão mágico, tá bom? Que a gente vai voltar para vocês observarem mais uma questão. Vamos lá. E aí, gostaram da música? Pois é, bem legal a música. Agora, já que nós estamos falando de trem, observem bastante. Aqui nós temos um trenzinho, certo? Então, nesse trenzinho aqui, nós temos vagões. O que são vagões? Vagões são esses negocinhos aqui, ó. Os compartimentos do trem. Ou também a gente pode chamar de carrinho, que segue um trem. Tá vendo que o trem vai puxando e tem vários vagões. Vamos supor que nós vamos passear de trem. E eu digo para vocês assim, aí vocês me perguntam, uai, mas qual vagão que a gente vai entrar? E eu digo, terceiro vagão, corre pra gente não perder o trem. Aí vocês vão fazer o quê? Primeiro vagão, segundo vagão, terceiro vagão. No terceiro vagão vocês fazem o quê? Vocês entram, porque eu falei o quê? Nós vamos no terceiro vagão. Não é verdade? Então, é isso que são os números ordinais. É isso. Quando você diz assim, primeiro, segundo, terceiro, esse nome, primeiro, segundo, terceiro, são o que nós chamamos de números ordinais. Então, aqui nós temos o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono. Então, todos esses nomezinhos que a gente acabou de falar em sequência são números ordinais. Entendeu? Então, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. Nós vimos o número 10, não é isso? Então, quando nós colocamos o número 10 em um número ordinal, então fica o nome décimo. Então, aqui nós temos toda a sequência de número igualzinho, tá vendo? Só que em números ordinais. E qual é a diferença? Tá vendo essa bolinha aqui, ó? Essa bolinha aqui do lado de cada número é o que vai indicar que ele é ordinal. Se nós tiramos essa bolinha, fica número 1. Se nós colocamos a bolinha, fica primeiro. Entenderam? Então, essa bolinha aqui em cima, ó, é o que vai indicar que o número ele é ordinal. Então, quando ele está sem essa bolinha aqui, fica número 1. Quando nós colocamos a bolinha, ele vira primeiro. A mesma coisa. Quando nós tiramos a bolinha, fica número 2. Quando nós colocamos a bolinha, fica segundo. E aí vai terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. Tá bom? Então, todos eles, o que vai indicar que ele é ordinal é somente esse símbolozinho aqui, ó, essa bolinha aqui, tá vendo? Então, no dia a dia de vocês usam isso demais. Por exemplo, você tá com seus amiguinhos e vocês vão apostar uma corrida. Você fala assim, eu vou chegar em primeiro lugar. E você sai correndo na frente porque você quer chegar em primeiro lugar. Não é isso? Então, esse primeiro é esse aqui. É o número 1, primeiro. E ele é um número ordinal. Então, primeiro lugar é quem normalmente ganha o troféu. Então, o primeiro lugar. Então, às vezes você está assistindo um jogo. Vamos botar a Copa do Mundo. E aí, na Copa, o Brasil fica em primeiro lugar. Por quê? Porque o Brasil é demais no futebol. Então, aí o que que acontece? Quem ganhou o troféu de primeiro lugar? O Brasil. Mas, porém, todavia, primeiro lugar, como falar primeiro, vocês já vão saber que é o quê? Que primeiro é um número ordinal. Ou vários números ordinais. Enfim, aí tem o primeiro lugar, o segundo lugar e o terceiro lugar. O primeiro lugar ganha ouro, o segundo lugar ganha prata e o terceiro lugar ganha o quê? Ganha o quê? Bronze. Exatamente. Então, primeiro, segundo e terceiro são números ordinais. Assim também como uma corrida de Fórmula 1. Você fala primeiro colocado, segundo colocado, terceiro colocado. A posição dos carrinhos, não é verdade? Então, esse daqui que tá na frente é o quê? Primeiro colocado. O que tá aqui atrás dele, que é o segundo, que tá quase chegando lá, é o quê? O segundo colocado. E o de que é o terceiro colocado? E aí vai todos os colocados. Então, nós temos muitos números ordinais.
Hoje nós vamos ver somente até o décimo. Mas depois do décimo tem muitos outros números ordinais, tá bom? Que vocês vão ver com o tempo. Então, primeiro colocado e segundo colocado é um exemplo que está utilizando números ordinais. E aqui nós temos uma imagem onde nós temos a turminha do ursinho Pooh. Leitão, Tigrão, o Burro e o ursinho Pooh, Catrésio. Aí eu quero saber de vocês o seguinte, já que a gente viu números ordinais. Escreva abaixo as posições de cada um. Eu quero saber a posição de cada um. Quem é que está em primeiro lugar na nossa imagem? Então, em primeiro lugar, nós temos o Leitão, não é isso? Que aí, vamos voltar lá. Quem está aqui na frente, quem está ganhando? É exatamente o Leitão. O Leitão que está ganhando. Então, ele é o primeiro lugar. E quem é que está em segundo lugar? Exatamente, o Tigrão. Tá vendo? Então, quem está na liderança da corrida de bicicleta? O Leitão. Quem está em segundo lugar é o Tigrão. Quem está em terceiro lugar é o quê? É o Burro, na verdade, que está depois do Leitão, depois do Tigrão. E o ursinho Pooh, coitado, ele está cansadinho, entendeu? Ele é tão cansadinho, o ursinho Pooh. Ele está cá atrás, então ele é o quarto colocado, quarto lugar do ursinho Pooh. Então, esse daqui é um exemplo claro de a gente utilizando o quê? Números ordinais. Então, escreva abaixo as posições de cada um. Então, em primeiro lugar está o Leitão, que nós vimos. Em segundo lugar está o Tigrão. E em terceiro lugar está o Burro. E em quarto lugar, o Ursinho Pooh. Então, aqui nós temos uma corrida de bicicletas da turminha do Ursinho Pooh. E aqui nós temos a posição de cada um, que nós também usamos o quê? Os números ordinais, que é o númerozinho com a bolinha. O númerozinho com a bolinha. Númerozinho com a bolinha. Númerozinho com a bolinha. Simples assim. Então, quando vocês estiverem falando assim com seus amiguinhos, entendeu? Eu vou chegar em primeiro lugar, porque o primeiro lugar é o número ordinal. Então, você já sabe, tá bom? Quando eu falar assim, primeiro, segundo, terceiro, são números ordinais, tá bom? Então, nossa aula vai chegando ao fim, tá legal? Então, hoje nós vimos o número 10 e sobre os números ordinais. E as referências que eu usei foram essas aqui, de algumas imagens que eu peguei. E o livro que eu utilizei para me basear foi esse daqui, da coleção Eu Gosto Mais. Então, até a próxima aula. Beijão. Tchau, tchau, galera.